Olá, eu sou o Supremo Spidey e agora você vai assistir a dublagem do jogo Spider-Man de PlayStation. Toda a história completa e em português de um dos jogos mais clássicos do Homem-Aranha. Somos apenas fãs de dublagem, mas esse projeto... Fala galera do Compartilha aí, tudo bem com vocês? Consegui aqui resolver os problemas aqui que estavam acontecendo durante as nossas pausas de gravações. E aí resolvi voltar aí com o PlayStation, né? Agora diretamente do console, né? Não é no RetroArch. Mas pretendo trazer jogos do Batoceira, né? Na verdade. Pretendo trazer jogos do Batoceira. E diversificados, né? Tanto do PlayStation 3, Xbox. E aí eu resolvi trazer diretamente o do PlayStation. E com isso eu, né, para quem acompanha aí nas redes sociais, né, no Instagram, no Facebook, que vai estar aí na descrição. Para quem viu, eu não consegui achar, né, aqui na minha cidade jogo de PlayStation não existe mais. E aí eu resolvi comprar discos para gravar, como era antigamente. Né, vamos fazer assim agora. Eu gravo o jogo e jogo ele diretamente do console, ok? E aí fica a sugestão aí, galera. Quem quiser deixar as sugestões aí no comentário, tá? De outros jogos que possa ser gravado e jogar aqui no PlayStation, né? Já vai ajudar a gente pra caramba. E o like também, né, galera? Quem quiser deixar o like aí pra fortalecer o nosso canal, melhorar, né, o nosso canal, já vai ser de grande ajuda, ok? E é isso aí, galera. Vamos iniciar aqui já no modo fácil, né? No modo infantil, né? Pra gente começar pegando as manhas primeiro do Homem-Aranha. Depois a gente sobe o nível. Vamos lá. Tecnologia é a luz que pode atravessar a escuridão. Quando a humanidade aceitar uma única verdade provada em progresso... Eu baixei esse Homem-Aranha aí. Em métodos científicos, e eu baixei que eu vi ele lá, né? Homem-Aranha em português, mas... Digo, como cientista, achei inacreditável o que os caras fizeram aí na dublagem. Obrigado. Obrigado. Belas palavras, Octavio. Se esses executivos te conhecessem como eu conheço, eu duvido que te aplaudiriam tanto assim. Continue tirando fotos, Ed. Porque quando Jameson ver essas fotos, toda a minha carreira será salva. Retiro localização. Cintura já, tudo. Quem se atreve? Apareça, covarde, em frente, se tiver coragem. Homem-Aranha? Welcome, true believers and newcomers alike. Spider-Man co-creator Stan Lee here. Once again, we find our hero Peter Parker
better known around the world as the Amazing Spider-Man, in a heap of trouble. But this is just the beginning, Spidey fans. So get ready for a true superhero action thriller, packed to the brim with thrills and chills, twists and turns, more supervillains than you can shake a web at, and of course, non-stop web-slinging. Eita, só nostalgia aí, hein, pra quem jogou Homem-Aranha, hein? Hey, Spider. Hey, Black Cat. What's going on? I know there's been some trouble, but the bank's being robbed. And they've got hostages. Use your spidey compass to get to the bank quickly. Thank you. É, vamos lá. Use a bússola como seu guia. Então, lá. É. Pegar aqui as dicas. Hey, Spider-Man. Come over here. When a building is close enough, you can swing to it. Press the jump button and then press and hold the R2 button while in the air to swing. Use o botão R2 para atravessar. X pula, né? Só lembrando aqui. Quadrado bate. Como é que ele faz aquele golpe da teia lá? Acho que é na bola, né? Bola é chute, quadrado é soco. Calma aí, chegando. Tô aprendendo. Triângulo é T, né? É RT. Those hostages need my help. Eita, que eu tô enferrujado. Vamos lá então. Vamos aqui pra cá. Pá. Aí. Como é que faz pra olhar pra cima lá, sem ninguém ver? Ih! Ih, não! Meu Deus! Já comecei fazendo caca! Calma, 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 calma. Muita calma nessa hora. Ai, não, de novo não. Welcome, True Believer. Não? Tá bom. Vamos lá. Pegar a dica. Já. Meu Deus, já comecei fazendo caca. Que isso? Calma, chegando. Ah, tá aqui, ó. A mira, né? Com a mira que dá pra olhar. Onde é que é o especial? Peguei aqui o refil. Coisa, né? Meu Deus, cara. Pegar o jeito aqui, senão eu vou acabar morrendo. De pra lá, né? Spider sense tingling. Something's Eita. Going on here. Assim, que eu via. I make this look easy. Vixe, alguém me achou, alguém me achou. Não, só tinha ele. Como é que ele fazia para encher as teias na mão? Eu não lembro agora. Ele fazia para encher as teias na mão. Tem um sim ali, ó. Como é que eu vou fazer? Chegar batendo? Me vira. Eita. Oh yeah. Tá, vamos lá.
Cadê? Ah, tá sério. Ai, filha da mãe. I doubt that really hurt me more than it hurt you. Embaixo aqui tem. Embaixo não tem nada. Tô marcando aqui, velho. Mas eu, por que que eu quero insistir e olhar com outro e não vai? Assim não tem outro. Vamos lá. Usando a ferramenta que o Homem-Aranha tem. Peguei ali embaixo. Cara, eu tô muito ferrujado nisso. Vem aqui. Meu Deus, pra baixo ali, macho. Não! Ai, meu Deus do céu, bicho! Tá todo mundo atrás do Homem-Aranha. Todo mundo atrás do Miranha. Se o moleque fantasiado aparecer, ele será um inseto morto. Departamento de Polícia da cidade de Nova York. A área agora existe imediatamente. Abaixe sua nave de debate para o Miranha. Ai, que problemão. Yeah, just my luck. I'll probably get blamed for that too. Engraçado que a dublagem uma hora dublou, uma hora não dublou. Yes, but be careful, Spider. I saw the chop dropping off armed robbers. Galera, essas engasgadas que tá dando é direto do console, tá? Não é na gravação, não. É no console mesmo. Aqui, acho que como dublou, né? Acho que ficou pesado. Nossa, cara. Quase que eu caio.
Treina minhas habilidades. Ai, bicho, tô muito ruim. I can't believe they shot down those police chops. Yeah. Ah, vamos lá. If I jump forward and then swing, I'll be able to... Cara, já morri duas vezes no começo. When I'm hurt, these will help restore my health. I'm already at full health. Ah, tá cheio. I'm already at full health. I bet I can get into the bank through the top of this building. Cat was right. It's the Jade Syndicate. É o R1, R2, né, que faz aquela explosão. Eita. Acertaram o Miranha. That's the last one. Hope these hostages are still all right. Como é que ele faz esse soquinho aí? Eu esqueci, ó. Vamos lá, nosso primeiro save. Nosso save cachorro, né? Porque morri duas vezes. Eita! Checando o memory card. Deixa eu ver como eu vou colocar aqui. Oh, peraí que eu errei. Tá bom. Vamos lá para a próxima missão, né? Think he works here. Se eu não me engano, não posso deixar a galera me ver aqui, né? Ui! Meu Deus, cara, tá muito difícil. Looks like we've got company. Putz, o cara me viu. Que câmera ruim. That must have hurt. Cadê? Como é que... Deixa eu ver aqui como é que faz o soco. Peraí. É, duas vezes... Não, peraí.
É pra baixo. Eu não sei nem como é que solta o especial, acho que é o 2 de cima. Não. Não. Ele faz o soco lá, me enche a mão ou dá uma magia. Ah, já sei. Acho que isso, acertei, né? Ah, aqui, pra trás, é, meia lua pra trás. Meia lua pra trás, triângulo. Aí ele enche a mão de teia. É, meia lua pra trás, triângulo. Aí, deixa eu tentar de novo. Não. Ai, peraí. Isso aí. Aí eles soltam. Oh, não! É, meia lua pra trás, triângulo e. Isso! Aí ele solta isso aí. Eu acho. Peraí. Peraí. Como é que. Agora eu fiz. Ah! Tá. Vamos lá que tá acabando nosso fluido. Que cara, eu tô me enrolando com essa câmera dele aqui que é muito. E aí? Acho que eu tô voltando aqui, né? Pra cima? Como é que eu tô tendo pra cima? Meu Deus! Ai! Vira a câmera pra ele! Yeah, that's right. Bicho, a câmera tá muito ruim pra. Solta a teia pra cima. Pra cima, criatura! Ah, aprendi. É pra frente e triângulo. A frente e triângulo. Ele solta essa magia. Agora, como é que solta a teia pra cima? Não é assim, não. Ah, tá difícil. Vamos lá. Deixa eu ver aqui, peraí. Vamos lá, vamos lá. Have hostages. I have to make sure they don't get hurt. Um bem ali. Holding down the L1 button allows me to target my web. If the reticle turns green, I can press R2 to swing to that point. É, vamos ver então.
Nunca vou lembrar como é que solta a teia pra cima. Essa câmera tá bagunçando comigo. O Meré parece uma rã. Muito cuidado aqui, senão. Compliments of your friendly neighborhood spider. I won't forget this. Thank you. Tem um outro também ali. Ai, câmera, ajuda. Calma, calma. Ah, bicho, fica aqui, doido. Então, calma, calma. Mas que filho da mãe. Cara, tá muito ruim. Tá, agora deixa eu lembrar outra coisa aqui. Como é que levanta aqui a... as coisas que eu esqueci. Pera aí. Ah, agora eu lembrei como é que vai pra cima. Tá, mas... como é que pega as coisas aqui? Ele pega os objetos. Não é triângulo, né? Não, não é triângulo. Ah, tá. É quadrado e X junto. Aí, quadrado que joga, né? Tá. Homem-Aranha violento. Aí, tô começando a pegar o jeito. Olha o choque, mané. Looks like that room there controls the security doors. The door is locked from the inside. There's gotta be another way in. Vamos lá. Descer aqui. Agora sim, agora eu tô de volta. Oh, peraí. Tem alguém ali? Tem alguém ali? Sua aranha tá apitando pra onde? Deixa eu ir nessas salas aqui primeiro, que... ai, meu Deus, pode ir uma parede aqui. Salas aqui primeiro, com calma. Geralmente tem algumas coisinhas aqui, né, na... cadê? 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 Isso é
Homem-Aranha tá mais perdido que achado. Tá. Aqui. I can zip straight to the ceiling by pressing 1. Você tem uma janela por aqui, uma coisa assim, né? Aqui, ali, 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 tô vendo. Ai, meu Deus do céu, Homem-Aranha. Ajeita essa câmera aí, macho. Ah, demais, hein? Looks like these switches can open the security doors. Pegar ali que ele tá distraído, ele tá distraído. Oh, yeah. Eita, bate direto na. I'm already at full health. I'm already at full health. Tá, peraí. Terceira porta não foi boa. Ah. Cadê? Vamos lá, vamos treinar. Meu Deus, Homem-Aranha, essa câmera é demais! Arruma essa câmera, Homem-Aranha! Fiz errado. Vai pra frente. Vem, creio. Aí, garoto. É, cadê, Homem-Aranha? Homem-Aranha matando de vergonha. É a cadeira, Homem-Aranha. Cara, que câmera ruim. Não me lembro dessa câmera ser tão ruim assim, não. Ai, fala sério. Quase, colega. Show me where to the next floor. Gotta get there quick. Pegando jeito, Homem-Aranha. Tô pegando jeito. I'm already at full health. Aí, eu falei que tem que estar tirando as coisas. Eu lembro de algumas coisas aí, ó. Peguei uma revista do Homem-Aranha. Sempre tem umas coisinhas aqui de baixo. Homem-Aranha não é só salvar, não. É vandalismo também. Cadê? Ah, é só quadrado, gente. Só quadrado e levanta a cadeira.
Aqui já foi. Também já foi. Acho que já. É a vida. Vamos lá pra cá, né? Vamos lá? Mas meu Deus do céu, se controla, mano. Vamos lá, pra lá, vamos pra lá. Isso, meu, é brabo, mano. Opa. Eita, tem um bem aqui, ó. Safadinho. Dê. Dê. E. Aí, filha da mãe. Deixa ele se soltar, não. Deixa ele se soltar, não. Essa câmera aqui tá me agoniando. Deixa eu tentar pegar esse vaso aqui. Meu amigo. Ih! Não, que merda, que merda, que merda. Não, não, deixa isso aí, não. Merda. Cadê? Cadê? Ali. Ali tem dois, né? Aqui tem um. Se ele correr, vai dar zica. Então. Cadê esse bicho? Não vem mais pra cá, não? Ai, meu Deus! Meu Deus, eu vou ter que me acostumar com essa câmera.
Homem-Aranha, bicho, é... briga pura aí, ó. Eita, goiá. Quebra é tudo. Tem como... Pá, esse vidro é blindado, hein? Eu não consigo quebrar nenhum vidro. Ó. Isso aqui é um vidro, pô. A gente vai pra onde agora? Ué, a gente vai pra onde? Aqui a gente sobe, né? É, aqui é outro nível. É, outro nível aqui. Vamos ver aqui. Vixe, já tem um ali na beirada já, ó. Mind if I drop in? Deu outro. What's going on here? E era aquele que tava ali. Quem é que tá lá na tela? Subi, né? Ixi. Uh-oh, more hostages and a bomb. Have to be really careful here. De... Start the timer on the bomb and take out all the hostages. Meu Deus, começou. Começou. Ai, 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 câmera, filha da mãe. Oh man, I gotta get out of here. Aqui, macho. Vai, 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 vai. Cara, é muito ruim mexer nessa câmera. Robbers have been taken care of. Onde é que eu tenho que jogar isso? Thanks,
que eu tenho que jogar isso? Ai, calma. Não, mojo, pra cá. Aí. Big safe. Tem que fechar? Consegui. Caramba, bicho. Ah, com certeza, desejo salvar. Galera, ajuda a gente aí no canal, beleza? Deixa o like aí, compartilha. Pra gente ficar aí melhorando aí a nossa situação, beleza? Não, não, vou fazer aqui um outro. Aqui. Vou colocar aqui como início, né? Ou vou colocar como S01. Ah, tá, tem que limpar aqui, né? Aqui como EP01, o episódio 01, né? Não tem como colocar 01 aqui, né? EPI, pronto, espaço I. Espaço I. Espaço inicial, né? Episódio inicial. JJ? Jonah, eu tenho fotos do assalto ao banco. Ah, cala a boca e liga para a polícia. O escorpião tá aqui, você precisa... Oh, Spike. Scorpions headed out for old J. Jonah Day 1, blaming Jameson for the Scorpion suit. Spidey had better get the JJJ may end up in the obituary. É, vamos lá pro próximo episódio, né? Eita, já tô de... Tem que cara vilão, é? Meu Deus. Pera aí. Vamos lá. Onde é que eu tenho que ir? Ixi, tem uma galera ali, ó. Você bala mal. Bora lá. Liga. Tá distante? Não tá? Meu Deus, eu tenho que aprender a usar essa câmera. Ué? Cadê? Ali. Tá distante, tá muito distante. Vamos lá. Aqui. Morreu? Tá doido? Mas meu Deus do céu, bicho. Olha, dá pra ver as estrelas aqui, ó. Opa, pra baixo é pra cima é pra baixo. Olha. Starlink. Elon Musk. Bora. Bora. Olha, o cara tá chegando perto. Yeah.
Tá bom? Meu Deus! Cadê? Aqui? Não, bora, o cara tá chegando perto! Vai! Ah! Vai. Meu Deus, cara, para de fazer isso. Revistinha. Não sou eu pendurado? Sou eu ali pendurado. Vai. Cara, eu não sei ainda como é que puxa ele. Acho que é no triângulo. Vai. Sai daí, miranha! Meu Deus! Aí, ó. A beat. Vamos bater nele. Chegamos! Olha só, Gary, é um novo milênio. Tem muita tecnologia nova. Talvez a gente consiga tirar esse caso. Quem é esse aí mesmo? É o escorpião, é. Escorpião, né? Agora eu falei você pagar por isso. Deixa de ficar. Você arrendou minha vida. Chegou o miranha. Galera, se inscreve aí, deixa o like e compartilha, beleza? Deixa aí nos comentários também quais jogos vocês acham que seria bom pra gente jogar aqui. Pode deixar na descrição aí, nos comentários aí, já ajuda a gente pra caramba, beleza? E compartilha aí, galera. Curte aí. A gente vai sempre estar trazendo outras novidades aí no dia a dia, no decorrer. Espero que não dê mais nenhum problema, né? Pra poder manter as gravações. E agora é só games. Eu joguei Homem-Aranha. Eu acho que eu tinha, sei lá, na época da inauguração do PlayStation. Mais ou menos ali no meados de 2000 ali. Não, 2000 não. 2000 era PlayStation 2 já, né? Acho que 96, 97. Eu joguei Homem-Aranha. E achei super legal esse Homem-Aranha aqui que eu joguei. Não joguei português, é claro, né? Joguei o original mesmo, normal. E não cheguei a zerar a todas as modalidades, né? Eu zerei a fase normal e um pouquinho da fácil, mas não cheguei a zerar ele 100%.
E nunca concluí também, né? Mas é um jogo super legal, bem dinâmico. O que eu até tinha esquecido era o problema dessa câmera aí, que é, o Homem-Aranha tá pra um lado e a câmera tá pro outro. É muito ruim de ajustar pra cima do oponente. Eita, chegou o Miranha. Cadê as folhas? Cadê as folhas? Ih! Levanta, Miranha! Ai, filha da mãe! Levanta! Ih! Ó! Doido! Ai, filha da mãe! Levanta, Miranha! Meu Deus do céu! Levanta, Miranha! Não! Quase! Cadê o homem? Levanta, Miranha! Eita, que agora travou! Travou, travou, travou! Eita, Goiás! Ai, meu Deus do céu! Não trava, não, jogo, pelo amor de Deus! Minha Nossa Senhora! Calma! Eu vou morrer desse jeito! Ai, fala sério. O jogo já não tava 100%. Voltamos, voltamos. Ei! Não! Quase. Eita! Não deixa não! Cadê os objetos? Dale, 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 dale! Meu Deus do céu, Homem-Aranha burro! Aqui! Ih, caramba. Meu, essa câmera é complicada, bicho. Tô na capa da gaita. Meu Deus, eu vou morrer. Não! Meu Deus! Que isso, velho? Não tá no modo fácil. Eu não sei o que você tá querendo ganhar salvando a minha vida, mas não vai funcionar. Oh, calma aí, Jameson. O que você tá falando? Aí está ele, oficiais. O homem Como por é que trás é? Do assalto à exposição de ciência. Você agora! é doido! Eu tô falando sério agora.
Peraí, Aranha. Eita! Quero acreditar que Demolidor. Você faz o assalto de hoje, mas eu tenho que... Tinha até esquecido dele. Demolidor, eu não tenho tempo pra explicar. Só me conta o seu lado da história e eu vou saber se tá mentindo. Mas e se você for impostor? O quê? Olha, é verdade, o Homem-Aranha saiu de lá com aquela invenção do Octavius. Mas não o Homem-Aranha, não eu. Alguém tá se passando por mim. Eu não sei porquê, mas se os policiais me pegarem, talvez seja tarde demais. Bom, então é melhor correr, porque a polícia já tá quase aqui. É só isso? Você acredita em mim? Eu não preciso acreditar em você. Sei que não tá mentindo. Mas como? Digamos que você tem os seus poderes e eu tenho os meus. Eu vou falar da sua inocência, mas eu não sei se vai ajudar com os policiais. Poxa, eu achei que ia aparecer no filme Demolidor. Ah, fiquei muito triste quando apareceu só o Matt Murdock, não o Demolidor. Ia ser show de bola, hein? Vou botar embaixo agora aqui. Indo até o Clarim. Agora é perseguição policial, né? Agora é P. Mas aqui no... Não tem número, né? Peraí. Espaço. O I era de início, né? Foi no início. Hoje, se tivesse o número, era bom. Botar em ordem de alfabética, EPA então. Começou. Meu Deus, já é ruim isso aqui. Já é difícil. Calma aí, que eu nem peguei o jeito da câmera, hein? Meu Deus! Meu Deus do céu, cara. Vai, Miranha, vai, Miranha. Calma aí, doido. Calma aí, deixa eu pegar a vida. A vida. Meu Deus do céu, cara. Vai, Miranha! Não! Meu Deus do céu! Vai, Miranha! Vai, Miranha! Vai, Miranha! Ai. Ai, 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 ai. Que isso, velho? É tiro tudo quanto é lado. Eita, agora nós. Eita, Goiás! Cara, é muito ruim tentar lembrar das coisas.
Ai! Meu Deus! Olha o Hulk! Olha o Hulk! Ai, não! Não! Morri. Me empolguei com o Hulk e morri. Galera, se inscreve aí, galera. Deixa o like pra ver a gente fazendo essas loucuras aqui, trazendo esses jogos retrô. E uma hora dá umas travadas, uma hora volta, e uma hora trava. Cópia 100% Deep Web aí. Daquele jeito, do jeitão da feira mesmo. Vai, vai, Miranha. Ai, meu Deus do céu. Violência, tá aqui essa violência. Olha quem é agora. Olha o Wolverine, cara. Legal. Vai, Miranha. Ainda bem engraçado com o helicóptero. Que o helicóptero espera, né? Quando o Homem-Aranha demora muito, ele leva tiro. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai! Vai, Miranha. Demora muito não, eles dão um tiro. Contra, contra. Quem é que tá ali? Que isso? Capitão América, ó. Ai, meu Deus do céu. Tô parecendo uma mosca no meio. Ai, meu Deus. Ai, ai, ai. Vai, Homem-Aranha. Vai, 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 vai. Ai, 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 ai. Consegui, consegui. Mais meia hora pra rodar de novo. Ih. Parecendo o Windows quando tava carregando. Esse jogo meio louco. Duas horas depois. Dois mil anos depois. Ai, meu Deus. Eita, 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 eita. Calma, macho. Meu Deus, onde é que eu vou? Cara, eu tô sendo triturado aqui, ó. Meu Deus do céu. Ui. Ui. Pega isso aí, macho. Meu Deus. Sobe, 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 sobe. Meu Deus, não! Caramba!
Vai. Vida louca, Homem-Aranha. Vida louca. Eita, Homem-Aranha. Que merda já. Meu Deus, cara. Tá um puto com Homem-Aranha, hein? Vou me achar aqui agora, vocês não estão me vendo? Hã? Ai, que saco. Ai, meu Deus do céu, cara. Cara, essa câmera é inacreditável. Calma. Meu Deus, bicho! Eu como aranha, como Homem-Aranha, eu tô zero. Vai, agora vai. Pô, que mentira, né? Mega, não tô vendo. Cara, quando chega aqui fica difícil, mas não é não, fica difícil não. Cara. Agora vai. Se vira aí, Homem-Aranha. Meu Deus do céu, cara. Meu Deus do céu, bicho. Quase que eu beijo o chão de novo. Meu Deus! Cara, essa câmera não ajuda, bicho.
Nossa! Assim vai eu de novo. Bora. Ah, já peguei um tiro já. Meu Deus, bate no peão, macho. Mas eu tô sendo massacrado mesmo. Minha Nossa Senhora do Céu, bicho. Ai, ai. Filha da mãe, que atirou no começo. Na suavidade, na suavidade. Nossa, como é que eu já tô de life? Ah, vambora. Encalhei aqui. Esse helicóptero é pior que gafanhoto, colega, pra me achar.
Deus. Mary Jane was right. I should have stayed home today. Whoa! Filho da mãe. Tá doido e massacrado nesse episódio. Ai, que vontade de jogar uma teia de aranha nesse helicóptero e jogar ele no chão. Where is he? Messo, messo. How tall is this thing? Cara, essa câmera não ajuda. Meu Deus! Already at full health. Câmera não ajuda, velho. Não, nossa senhora, que câmerazinha ruim. Sério? Isso porque tá no modo fácil. Tudo de novo. Ah não, ainda bem que vou daqui pra lá. Thank you.
Caramba! Meu Deus! Nossa, cara, que câmera filha da mãe! Eu vou fazer um tiro, filha da mãe. E não vou pegar nenhum negócio lá. Olha, merda. Cadê o... Tem que subir até o topo, né? Cadê, bicho? Subi até o topo e não aconteceu nada. Tá de brincadeira. Where to go but up. Enough with shooting already. Agora o bagulho que você é. Essa câmera não ajuda. Olha, dá pra ir por dentro. Dá pra ir por dentro. Cadê? Eu entrei agorinha aqui. Ai, esquece. Meu Deus! Que aconteceu, cara? I'm already at full health. Looks like that crate's the only way out. Nossa. Tô no topo, e aí? Agora foi. Assim vai o Homem-Aranha. Tá doido, bicho. Que cena filha da mãe. Deus do céu.
Quero uma janela dessa aí, Homem-Aranha. E entra. De novo esse helicóptero. Caramba! Os atiradores são bons, hein? Ah, meu Deus do céu, colega! Cara, a câmera não ajuda. Como é que eu viro essa câmera certa? Meu Deus do céu, cara. Começou de novo. I can't waste time. Monsters infest sewers. Meu Deus. Cara, a câmera não me ajuda, bicho. Eu não vejo nada daqui. Só sai daí, Homem-Aranha. Ah, tem um limpado de novo.
Cara, ele não erra um tiro, hein? Tirei o chapéu pros caras que atiram. Ah, doido, mano. These guys are relentless. Assim vai o Homem-Aranha de novo. Eu, Homem-Aranha. Cara, que chato, hein? Meu Deus do céu, cara, vai pra baixo. Pra cá. Meu Deus, essa câmera. Essa câmera instiga um a ficar com raiva. Caramba, bicho, a câmera não ajuda, não. Monsters infest sewers. Olha, velho. Keep moving, Spidey. Thank you.
Cara, esse atirador, o bicho é manso, ó. Cara, ele não erra uma. Olha o Wolverine, sai da caverna, meu aranha. Ai, bicho. Brincadeira, hein? Não, vamos direto. Monsters infest shores. Bora, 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 bora. O Juni me achou, hein? Nossa senhora. Essa câmera. Ah, essa câmera tá me tirando do sério. Cadê o Homem-Aranha? Nossa, velho. O helicóptero me achou agora. Meu Deus do céu, bicho. Passei, né? Que isso, cara?
sentido de aranha tá te lindo. Se der mais um passo, eu vou te encher de teia até... Bem, não é uma das frases mais românticas que eu já ouvi. Ah, gata negra, ainda bem que é você. Mas temos um problema. Tá doido, meu colega? Pensa na cenazinha tenebrosa. Aquela cara... Galera, essa cena aí merece um like, ó. Não, vários. Ele está destruindo tudo. Ele tá doido, rapaz. Vamos montar um time de futebol? Olha, Times Square fica a caminho do Omnitech, então a gente vai ver o que, que o Venom tá fazendo e depois a gente olha o Rino. Ai, ai. Supermodelo Mary Jane, vocês viram lá? Yeah, baby. Vai. Você é bruto! Não. Mary Jane! Então, se tratasse com alguém que eu não conheça, alguém doidinho por trajes colados, quiser salvar essa pobre modelo, então pode vir. Enquanto isso, Nova Yorkinos, a maratona dele continua. Você sabe o que isso significa? Eu cuido do Rino. Sozinha? Valeu, gata, mas é melhor não. Olha, ser um Homem-Aranha me tornou alguém totalmente diferente. Mas uma coisa nunca muda. A minha responsabilidade é de ajudar os outros, custe o que custar. Tem pessoas inocentes na Unitech, elas precisam da gente agora. Eu não vou descer. É isso aí, galera. Até o próximo vídeo aí, beleza? E vou dar aquele save aqui. E a gente se vê na próxima cena do Homem-Aranha aí, nos próximos capítulos. Vamos ver aqui, vai ser o EPB agora. Poxa, nem porque eu apaguei o... Galera, se inscreve aí, deixa o like, compartilha o nosso vídeo aí e ajuda a gente com o nosso canal aí, galera, beleza? Para trazer mais novidades para vocês aí, tanto para PlayStation quanto para outros consoles, né, que tiver ao nosso alcance. Eu vou estar trazendo o Batoceira de novo, né, que tinha dado problema, mas eu vou reconfigurar ele todinho direitinho e colocar os jogos de volta lá. E trazer, tem jogos que se eu não conseguir trazer no PlayStation, eu vou trazer nele, no Batoceiro, ok? É isso aí, galera. Falou!